pensar essa comunicação, esse depoimento, sem dizer que o Paulo Freire hoje, cada vez mais, no Brasil, é um autor proibido. É um autor que se transforma, literalmente, em um perigo aos olhos, inclusive do ministro da Educação, que não para de desqualificar o nome do Paulo Freire, aquilo que ele pensou. E, de fato, torna-se cada vez mais imperiosa a necessidade da gente retornar a esse autor, que eu tive o prazer de conhecer muito rapidamente, exatamente quando eu estava há um certo tempo, não vou dizer quando, terminando o meu, começando o doutorado na PUC de São Paulo, e ele era professor lá. Eu tive, assim, mais do que a sorte, talvez o privilégio de fazer uma pequena entrevista com ele. Depois eu posso falar sobre isso, qual era a questão que a gente, que me incomodava à época, e como isso tem a ver com problemas que a gente não só continua tendo, mas continua aumentando. Usando aqui no gerúndio, né? A Judith estava comentando sobre o nosso gosto pelo gerúndio. Pois bem, o título acabou ficando essa gaiatice, digamos assim, para falar num termo bem regional, uma exclamação, reticências e uma interrogação. Eu acho que consegue resumir bem o que é que significa o Paulo Freire enquanto pensador. Cada vez mais eu acho que Paulo Freire não é propriamente um pedagogo. Sem reduzir a pedagogia e sem privilegiar a filosofia, acho que Paulo Freire diz mais como filósofo do que como pedagogo. Aqui, sem entrar numa vida bem disciplinar, apenas entendendo que a filosofia é uma área mais abrangente, inclusive mais abrangente do que a própria história. Bem, gostaria de falar um pouco sobre a abordagem que eu vou desenvolver aqui. E disso, lembrei-me de uma piada que se conta no Brasil, não sei se conta aqui, que entre os estudantes de medicina, qual é aquela perguntinha um pouco maldosa, aliás, muito maldosa, qual é a diferença entre o clínico geral, o cirurgião e o psiquiatra? Qual é a diferença entre esses três profissionais? Costumam dizer que o clínico geral, não sei se se usa esse termo aqui, clínico geral, o cirurgião e o psiquiatra. O clínico geral sabe de tudo e não faz nada. Ele não faz a cirurgia. O cirurgião não sabe de nada, mas faz tudo. Chegando lá, ele corta, mesmo sem saber. Eu mesmo já tive essa experiência de passar por uma cirurgia a partir de um diagnóstico errado. Agora, bom mesmo é o psiquiatra, é que não sabe de nada e nem faz nada. Então, eu vou me colocar aqui exatamente na qualidade de quem não sabe e nem faz, que é essa área ou essa sub-área da história que se chama teoria da história. A teoria da história é exatamente, assim como a psiquiatria, uma área muito estranha, porque não trata propriamente de datas, de fatos, mas como a história consegue ser uma leitura do passado e como essa leitura é legitimada a partir de determinados princípios e quais são esses princípios. É uma área, de fato, bastante incômoda e, a rigor, tem uma abrangência no sentido de lidar tanto com a história antiga, como com a história contemporânea, a história do Brasil, a história do Ceará, inclusive questionando essas divisões, porque aqui existem ou não. E também a área de teoria da história tem um certo gosto pela interdisciplinaridade. Daí a minha intromissão numa área que não é a minha, exatamente a museologia, e também outra área que não é a minha, a literatura. De modo que esse livro, gostaria de falar um pouco como foi feito, a danação do objeto, vem exatamente dessa falta de lugar. Eu sei que está em moda essa ideia de lugar de fala, lugar de onde se fala. Na teoria da história há uma polêmica, se existe ou não um lugar de fala. No meu caso, eu tenho a mais absoluta certeza que esse lugar que eu tenho é muito mais um vazio do que propriamente uma estação ou um espaço a partir do qual eu posso falar. Até porque a área interdisciplinar, a interdisciplinaridade lida exatamente com essa carência essencial, ou seja, a carência do outro, a carência do diferente, aquilo que eu não sou, aquilo que eu não tenho. Daí a ideia do Paulo Freire ser perigoso, como e quando, por quê? Por que que pode ser perigoso? Eu fiz um esquema muito rápido do que seria essa filosofia do Paulo Freire, muito rápido mesmo assim, sei que vocês já conhecem bem, mas só para a gente ir aquecendo assim depois do almoço o nosso raciocínio e a nossa percepção. Há um princípio. Esse princípio é a filosofia do sujeito no tempo, pelo tempo e apesar do tempo. Isso é fundamental. Sujeito no tempo é óbvio, né? Estamos em 2019. É o tempo mais fácil que tem de se perceber. É a cronologia, é a datação. Pelo tempo já é mais complicado, porque pelo tempo é uma dimensão de temporalidade que tenta medir, tenta perceber o ritmo no qual nós estamos inseridos. É aquilo que o François Hartog chama de regime de historicidade. Regime de historicidade, em resumo mesmo, é qual a nossa relação, qual a relação que nós fazemos entre passado, presente e futuro. Quem gosta muito de passado é antigo regime de historicidade. Quem gosta muito de futuro, novo regime de historicidade. E o presentismo, que é o demônio dos historiadores e dos museólogos. É aquele tipo de vivência do tempo que vive somente, que se transforma somente em uma experiência do presente. Ou seja, não importa muito o passado, não importa muito o futuro. Importa apenas e sobretudo aquilo que se vive hoje, a experiência que está se concretizando não mais na continuidade, como diria o Bergson. O Bergson é o filósofo da continuidade, né? Eu sou hoje porque eu fui e porque eu vou ser. No presentismo, não, é apenas eu estou. Então, o princípio é a filosofia do sujeito no tempo, estamos em determinado ano, pelo tempo, quer dizer, há uma relação nossa com o passado, o presente e o futuro, que é uma maneira de dividir o tempo, não é a única, é uma maneira. E agora a contribuição maior de Paulo Freire, apesar do tempo. A ideia de que a educação não é apenas a transmissão, mas a transformação. É educar para transformar. Não basta passar informações sobre o que o mundo é, mas o mais importante é dizer como é possível transformar o mundo e como esse mundo é passível de transformação na medida em que eu estudo a história e percebo, bem, antes era de um jeito. Se antes era de um jeito, significa que para frente pode ser diferente. Há uma mensagem de esperança. Há aqui, além de uma filosofia, uma teologia. Aspecto um pouco esquecido na filosofia do Paulo Freire, que é a teologia da libertação. Talvez aquilo que haja, aquilo que seja mais importante no mundo não europeu. Fala-se muito de outras epistemologias, ficou muito conhecido um livro do Boa Aventura, Epistemologias do Sul e tal. Eu acho que a questão não é essa. A grande contribuição da não-Europa, não vou classificar, não é filosófica, nem poderia ser, é teológica. O que para mim é muito mais importante, porque teologia está brincando simplesmente com Deus, né? Nada pode ser maior que Deus, mas ele pode aprofundar isso depois. Paulo Freire, como um participante significativo na teologia da libertação. Bem, proposta trabalha com temas geradores, não com palavras geradoras. Paulo Freire não tinha em mente a fabricação de um método, faz isso, não. A alfabetização e, de uma maneira geral, a educação de crianças até pós-doc, para sempre a ligação fundamental e inegociável entre a leitura da palavra e a leitura do mundo. Palavra e mundo. Essas dimensões, como já tinha mostrado, ou como estava mostrando, eu iria mostrar o Michel Foucault, palavra, pois famoso livro dele, As Palavras e as Flores, certamente o livro mais difícil do Foucault, tem uma tese, uma das teses desse livro é: na modernidade as palavras se separaram das coisas. Em princípio, né? Porque nas culturas populares, as palavras ainda têm um peso de coisa. Por exemplo, a minha tia não fala a palavra câncer, porque ela acha que câncer seria a própria coisa. As culturas não ocidentais, não racionalizadas, entendem que a palavra traz em si o mundo. A palavra não é só comunicação, a palavra é ritual. Falar determinadas palavras significa tornar presente aquilo que seria o representado pela palavra. Estou indo muito rápido? Não, está bem, né? Temas geradores é isso, é que a educação não pode ser descolada dessa realidade concreta. Concreto entendido aqui como relação social, não é concreto material na perspectiva da dimensão física. 3. Procedimento, pedagogia da pergunta. E aí tem a ver com aquela brincadeirinha, né, do ponto de exclamação, os três pontinhos e a interrogação. Uma boa pergunta sempre é melhor do que uma boa resposta. Numa situação de educação, né? Uma situação educativa, porque se a gente leva a sério isso, a gente não faz mais nada na vida, né? Você vai almoçar hoje? Bem, o que é um almoço? Isso a gente não pode funcionar no cotidiano, numa pedagogia da pergunta, porque senão ninguém vai fazer nada, né? A pedagogia da pergunta é uma situação educativa. Pressuposto: admirar o mundo. Mirar, ver o mundo, não nessa perspectiva, não nessa posição de dominação em relação ao mundo. Sabemos que, de uma maneira geral, a partir do Renascimento, o raciocínio, o pensamento dito ocidental faz a divisão entre sujeito que conhece o objeto conhecido. Esse objeto conhecido torna-se desencantável. Aqui eu lembro a tese do famoso sociólogo Max Weber. Max Weber disse: a modernidade é o desencantamento do mundo. O mundo não é mais digno, ele é passível de ser dominado. Então, uma árvore, diria Habermas, já outro alemão. Desculpem essa série de alemães, né? Racionalidade instrumental, em outros termos. Paulo Freire diz várias vezes, essa relação instrumental com o mundo não pode existir na pedagogia da pergunta, porque é preciso reencantar o mundo. E já no final da sua obra ele desenvolveu uma palavra muito interessante que se chama a boniteza do mundo, o senso estético de habitar o mundo, de entender que esse mundo, uma palavra que está sendo usada ultimamente, que ele gostaria muito, tem que ser um mundo comum. E, quinto ponto, uma preocupação ser culto. Aqui é que eu acho que a coisa não foi bem entendida. Não foi bem entendida mesmo. Quando vai para o que é que acontece? Vamos falar aqui sobre movimentos sociais, vamos falar sobre museus, sobre situações educativas variadas, nas quais, a meu ver, o procedimento se inicia de uma maneira muito correta, muito coerente, muito bem fundamentada. Ou seja, entendendo a pedagogia da pergunta, entendendo esse outro, admirando o outro, em outros termos, partindo também da cultura do outro. O outro é exatamente aquele que não é o mesmo. Ou seja, nessa situação dialógica. Daí as experiências no Brasil e em outros lugares, de museus indígenas, museus étnicos, museus do trabalho, museus dos direitos humanos, museus de excluídos, ou, para usar uma palavra mais recente, museus que se preocupam, que dialogam com os subalternos, a subalternidade. Tudo bem, é tudo bem, tá? Ainda numa experiência altamente freiriana. Mas esse é o ponto mais difícil. Essa preocupação, desde o início, desde a pedagogia do outro livro e antes mesmo desse livro, com outros textos, com outras intervenções e a estruturação daquilo que seria depois a filosofia freiriana. É que dizer que, por exemplo, em um museu do índio ou do negro ou do migrante ou do subalterno ou do trabalhador, não significa, esse é um ponto delicadíssimo, que esse sujeito vai ficar onde ele está. Não é para ele exatamente sair daí. Esse é que é o problema. Esse é o grande problema. Porque há, muitas vezes, uma idealização daquilo que a gente chama de cultura popular. O problema é que, muitas vezes, a cultura popular é conservadora. Extremamente conservadora. E para o Paulo Freire tem aquele princípio da transformação, da pedagogia da pergunta, a pedagogia da pergunta partindo daquilo que o outro coloca como problema, é para que esse outro continue sendo outro, inclusive a partir daquilo que ele é. Então isso coloca uma dificuldade enorme para os museus que trabalham com culturas diferenciadas. Essas culturas, elas não estariam no museu, de acordo com essa pedagogia da pergunta, para terem uma mais-valia, ou seja, para serem valorizadas, mas sim para serem questionadas. Aí é onde a gente para. Aí não avança. Não avança porque há uma certa sacralização do outro. E quando o outro é sacralizado, ele se transforma no mesmo. A avaliação que eu consigo fazer é exatamente isso, não só nos museus, mas também na experiência dos museus, mas no ensino de história, é esta perspectiva que a gente pode dizer um pouco romântica diante do diferente, como se o diferente tivesse razão pelo fato de ser diferente. Não é assim. No final das contas, ninguém tem razão. Quem tem razão não é uma pessoa, é um fenômeno chamado diálogo. Vejam que eu estou aqui ainda no plano da teoria, eu sou professor de teoria, então vamos pensar a partir disso, tentando aqui acolá entender em que medida isso pode se transformar em uma atividade metodologicamente conduzida. Aí eu queria falar agora sobre esse livrinho, que foi escrito de uma maneira muito intensa quando eu assumi a direção do Museu do Ceará, como professor de História, muito ligado ao ensino de História, e nessa época, aí vamos pensar em 99, 2000, 2001, não havia mesmo uma preocupação por parte dos historiadores, não havia uma preocupação sistemática, não havia uma preocupação mais estruturada da relação entre o ensino de história e os museus. Vago. Tanto é que não existiam disciplinas específicas sobre isso. Lá no nosso Departamento de História da Universidade Federal do Ceará, houve uma reestruturação curricular. Nessa reestruturação, houve esse debate e aí veio a ideia de criação de uma disciplina específica sobre o museu para o ensino de história. Como fazer isso? Há de se pensar aí numa história dos objetos como fundamento, uma... Lá escapa, não tem jeito, né? Pois bem, então, assim como a literatura, o museu estava um pouco assim naquela perspectiva de uma área ainda muito conservadora, os museus de fato ainda não tinham se renovado muito, de modo que eu estava no meio dessa batalha e... pensando isso de manhã na sala de aula e à tarde dirigindo o Museu do Ceará, a partir do ano de 2000, começamos a discutir livremente essa perspectiva e, a partir dessa discussão, nós estruturamos uma ideia. É apenas uma ideia, que não sei se chegou a ser concretizada de uma maneira mais ampla. Penso hoje que em alguns momentos sim e outros não. A proposta de trabalho, então, lá no Museu do Ceará, juntamente com o Departamento de História e, importantíssimo, os movimentos sociais. MST, por exemplo, o pessoal da igreja, o pessoal da segurança alimentar, questão de gênero, questões educativas, que já existia, mas era pequeno, e ampliar isso, em princípio, tratando o objeto do ensino de história dentro e fora dos museus. Esse dentro e fora foi fundamental isso, porque era a ideia do professor de história fazer exercícios com objetos concretos, na sala de aula, para depois... A partir dessa sensibilização, o estudante de História já fazer a visita ao museu com uma sensibilidade mais aberta para a cultura material. Para a cultura material a partir de uma caneta, de um livro, uma mesa, uma cadeira. O que a gente gostava muito de dizer lá é que, lembro que o Yazid pode falar mais sobre isso, que ele... E há também a Josiane, não sei que ano vocês fizeram essa disciplina, ou não fizeram, ou eu estava afastado, mas eu gostava muito de falar sobre a batina do Padre Cícero, que os professores de História preparavam as visitas, ou não, mas quando preparavam a visita, gostavam de expor a biografia do Padre Cícero. A ideia era exatamente o contrário, não partir da biografia do Padre Cícero, mas partir do objeto, ou seja, a batina, a roupa de padre. A história do Padre Cícero era interessante saber o que é a minha roupa para saber do que é a minha roupa e saber o que é a roupa do outro. Se eu não sei qual é o meu objeto, como é que eu posso saber o objeto do outro? Né? Qual é o poder que uma roupa tem? Né? Uma farda, por exemplo. Mas, como juntar a filosofia de Paulo Freire com os estudos de história da cultura material e o ensino de história? Qual era o desafio aí que, lendo Paulo Freire, a gente não conseguia encontrar e não consegue até hoje? Não é um problema, ele não poderia ter pensado tudo, né? Desafio. Paulo Freire tinha uma filosofia do sujeito, mas não tinha uma fenomenologia do objeto. Então o desafio que a gente notou lá era exatamente esse. Mas a gente pode entender que o mundo seria um objeto. Não necessariamente. Quando Paulo Freire se refere ao mundo, é claro, é tudo aquilo que não se liga à constituição minha enquanto corpo, enquanto sujeito. Ou seja, é tudo aquilo que é não eu, o mundo das relações sociais, da natureza, tudo aquilo que está fora de mim. Mas não existir, isso não é um problema, não é uma falta, uma reflexão sobre esse mundo da cultura material, sobre esse mundo de objetos e a relação desses objetos com o sujeito. Um autor que ajudou muito a pensar sobre isso, a enfrentar esse desafio que continua até hoje, é Merleau-Ponty, exatamente num livro chamado a fenomenologia da percepção. Essa percepção daquilo que não fala. Há um poeta francês, Francis Ponge, que ele se espantava muito com a mudez dos objetos. Os objetos, eles não se manifestam, eles estão calados. E qual a relação disso, dessa diferença radical com os sujeitos, a idade do objeto? Eu sei perfeitamente, não apenas sei, mas concordo que a grande renovação dos museus não foi pela valorização dos objetos, e sim pela valorização dos sujeitos, que a museologia tradicional, citando aqui, inevitável, né? Gustavo Barroso, é o império do objeto, né? Mais do que o império, a sacralização do objeto, a transformação do objeto em uma relíquia, um pedaço do passado que está ali na vitrine, vamos lá, para admirá-lo. A museologia se renovou muito, nós sabemos, a partir de uma reflexão profunda sobre o sujeito no museu. A danação do objeto tenta fazer um retorno ao objeto, mas o objeto como sujeito, né? Não é voltar àquilo que se pensava antes em relação a essa relação, a esse dispositivo cognitivo de tratamento do objeto como algo a ter uma importância maior do que o próprio visitante. Então, vejam, são vários desafios, não é? Como ter uma nova relação aí entre sujeito e objeto, entendendo que o mais importante, no caso, não é o sujeito nem o objeto, mas a relação entre uma dimensão e outra. Começamos a fazer literalmente brincadeiras. Como o objeto é construído pelo sujeito, ou seja, como o sujeito constrói o objeto, é, digamos assim, a nossa educação mais primária. Nós somos construtores, nós somos antropocênicos, ou seja, a relação que é ditada pela modernidade, no sentido de que o sujeito é o centro. Baudrillard, por exemplo, vai dizer, não, não é assim não. Na verdade, nós somos mais dependentes do objeto do que aquilo que se imagina, do que aquilo que se põe na própria ideologia da modernidade. Então, o exercício seria aí, na danação do objeto, pensar como esse lugar do museu poderia ser um lugar de questionamento em relação a essa força que o objeto tem como memória, mas também como uma espécie de prolongamento do corpo. A antropologia ajuda muito nesse sentido, porque começamos a perceber de uma maneira mais intensa nas relações educativas, que esses objetos, quando são usados, esses objetos fazem uso também do corpo. Aí vamos para o que não deu certo, né? Porque até aqui parece que a coisa está muito boa. Fizemos no Brasil, depois eu fui saber disso, claro, depois, o primeiro memorial dos direitos humanos no Brasil, que foi direitos humanos em relação à ditadura militar, né? Diante dos objetos, para que esses objetos fossem percebidos de uma outra maneira. Tudo isso faz parte de tentativas, né? Tentativas mesmo. Tentamos reformular a exposição, que é um acervo absolutamente variado, tem tudo, vai de arqueologia a objetos de uso mais contemporâneo, enfim, aquele museu, diríamos de uma maneira geral, um museu antiquário, um museu de um Estado, um museu de um acervo muito conservador. Enfim, politicamente conseguimos assim, reestruturar a exposição, depois também eu saí, a coisa não foi muito para frente, porque acho que há um perigo disso ir para frente. As instituições, elas não aguentam o Paulo Freire por muito tempo. Chega em determinado, eu vou já falar do limite, Paulo. Chega uma hora que diz assim, e deu certo, mas aí mais para frente, aí começa a mexer, é com todo mundo. Me desculpem, começa a mexer com a direita, com a esquerda, com o centro, com Deus, o diabo, o ateu, começa a incomodar todo mundo, porque todo mundo quer ser aquilo que uma suposta identidade dita. Então, nesse mundo cada vez mais identitário, de divisões de todas as ordens, o Paulo Freire não dá certo. Porque o Paulo Freire é o lugar do diálogo. Então, o Museu do Ceará, para ser mais concreto, para começo de conversa tinha que ser no Ceará. Eu não conseguia ver coisa mais terrível para um museu do que ser chamado de museu de um determinado lugar, ou seja, preso àquele lugar. É uma espécie de um mini imperialismo. Né? Todos os museus que têm esse nome do complica bastante. Fechado. Porque aí teria que ser um museu que trata de história do Ceará. Pois bem, mas a história do Ceará não está isolada da história do Brasil, nem está isolada da história do mundo. E se a gente for tratar de questões da natureza, por exemplo, não dá para fazer, me desculpe, uma exposição que depois acabou acontecendo lá, tive apenas notícias de pássaros cearenses. Mas passa na bicha que voa. Como é que eu posso fazer uma exposição de pássaro cearense? Erram também sobre peixe. Peixe cearense. Então, começa a ter, as identidades começam a fechar o pensamento. Aí vem o Paulo Freire e começa a aparecer somente como selo. É o selo Paulo Freire, tá ótimo, então. E aí eu queria falar um pouco sobre isso para a gente passar para o debate. Na teoria da história se sabe, toda a história é parte do presente, questões do presente, relação entre presente e passado. Fala-se de história das mulheres hoje porque a questão de gênero é uma questão. Há 30 anos, há 40 anos, não existiu história das mulheres porque, a rigor, as mulheres não existiam enquanto sujeitos da história. Então, passa a ter uma história de alguém ou de alguma coisa quando esse alguém ou essa alguma coisa se constituem, se fazem em propostas políticas. Por isso que antes era mais a história da nação, porque a nação tinha um peso que hoje não tem, ou parece não ter. Então, eu queria falar especificamente dessa trava da instituição museu, a partir do seu próprio nome, quer dizer, Museu do Ceará, em relação à sociedade de consumo, que poderia ter sido feito e não foi feito, e talvez seja difícil romper essa barreira. Ainda hoje e mais para o futuro. Eu poderia falar de outros temas, como, por exemplo, a presença dos negros e dos indígenas no museu. Chegamos a trabalhar um pouco sobre isso, invertendo a lógica da exposição, quando a presença dos índios era apenas um pequeno núcleo, né? Da exposição e na proposta que não se realizou, passou a ocupar quase metade do museu. Né? Grande quantidade de peças de arqueologia, aqueles machados, aqueles objetos de furar, de amassar, que tem muito em todo canto, e que não foram vistos, pelo menos inicialmente, do ponto de vista... não foram tratados como objetos identitários, mas como objetos de tecnologia, que tem a ver com o presente. Mas, enfim, eu queria falar mais disso que teria sido fundamental. Pelo menos em sala de aula, isso foi possível. No museu, não. Que é o trabalho com a sociedade de consumo. Não é possível... Cada vez mais eu penso sobre isso. Pensar nessa educação dialógica, esse objeto gerador, essa filosofia do Paulo Freire, sem trabalhar de maneira mais aprofundada sobre a nova relação que nós temos com os objetos. Não é mais a relação que se tinha. Não é possível ignorar isso. Principalmente com esse objeto aqui, eu gostaria de chegar a ele, que tem um estatuto completamente diferente de tudo aquilo que já se viu na história da humanidade. É inédito. Esse ineditismo precisa ser trabalhado, porque, vou confessar, estamos apanhando e muito a partir disso aqui. Isso aqui é um objeto. Por isso, eu trouxe aqui um pequeno exercício que pode ser feito, eu gostaria de fazer ainda em algum lugar, não sei como, uma exposição sobre sociedade de consumo, relacionando esses objetos, como o celular ou o telemóvel, com as propagandas. É um recurso que já se usa, não é? já se usa, mas a propaganda, o comercial, que sempre, aí a gente tem que partir desse princípio, pelo menos desse consenso, é uma mentira. Não existe propaganda que fala a verdade, é da essência do que fosse verdade. Né? Não seria verdade do ponto de vista sociológico, das relações sociais. Porque tem sempre que contar alguma contagem em relação ao funcionamento de alguma coisa. Partindo desse princípio, eu queria problematizar, levando em conta a pedagogia do Paulo Freire, como foi se dando. Eu vou falar em um clichê, eu vou pedir perdão mesmo, o fim do objeto. O fim. Estamos vivendo o fim dos objetos. Eu vou tentar argumentar, colocando aqui duas propagandas da década de 70 na revista Veja, 1974. Fala, foi para frente, peraí. Não, até aqui. Duas propagandas, eu não lembro disso, tá? Eu tinha. Você tinha? Eu tinha 4 anos quando isso foi lançado. Eu já peguei uma fase posterior. Bem, mas é muito estranho quando eu apresento isso para a novíssima geração que tem agora 15 anos, 18 anos. É quase incompreensível. Complete o seu sistema estereofônico sem enfrentar problemas financeiros. Como era? Vamos imaginar, né? Tinha o toca-fita, era um aparelho, né? Para o disco é outro aparelho, é outro. É difícil imaginar isso, porque eu já fui criado uma coisa depois disso que se chama 3 em 1. Juntado os 3, mas aqui não. Aqui existia aqui um sistema de fita que é mais antigo ainda, né? Esse aqui, que é isso, e o vinil. São 3 objetos. 4 na realidade. Essa aqui é um FM também, o rádio é outro. Pode ter outro. Exatamente, podem ser 4. Foi de baixo? Não, você está esquecendo. Eu vejo como é interessante. Esse de baixo, isso aqui está aí o segredo da coisa. É algo que junta esses 3. Porque tinha ainda a caixa de som. Sim. Então, em princípio, como é? Tem isso aqui com 2 caixas de som, isso aqui com 2 caixas de som, isso aqui com 2 caixas de som, e geralmente o aparelho aqui, ela mostrando assim, parece uma Barbie, né? E ela diz o seguinte: dentro desse amplificador, né? As coisas não tinham o sistema, o dispositivo de aumentar o som. Se ligasse direto, não amplificava. É. Dentro deste amplificador estéreo existe um receptor FM, né, como você lembrou, fora. Você põe o que quiser. Você põe o que quiser. Veja o grau de eroticidade dessa propaganda na década de 70. O Brasil hoje está mais conservador do que isso aqui. O que seria? Talvez não fosse muito. E como diria o Agamemnon, no bom sentido, de fora para dentro. Então, o que vem acontecendo na sociedade de consumo? A sociedade de consumo, aí o autor mesmo é Baudrillard. Continua sendo uma base interessante, apesar de estar um pouco desatualizado, porque realmente, do jeito que as coisas estão, precisaria já, literalmente, atualizar o pensamento dele. É que há uma espécie de alargamento e encolhimento dos objetos, né? E esse processo cria de fato, outro tempo e outro espaço. Porque antes, isso eu posso falar de maneira testemunhal, existia um lugar para escutar música. Porque você não ia sair com isso, assim, andando para cima e para baixo. Então, o objeto, vejam aí, o objeto como sujeito. Como objeto é importante. Ele faz com que eu tenha um espaço para escutar música. Na medida em que os objetos se transformam em coisas portáteis, como, por exemplo, esse detalhezinho aqui, né? Detalhezinho de portabilidade, está dizendo que você pode usar essa caneta onde você quiser. Não existe mais um espaço da escrita, necessariamente, que também eu não peguei esse tempo. Tinha lá, tinha tinteiro e tal, não podia ficar andando. E há 50 anos era impossível imaginar uma pessoa escrevendo dentro de um trem. É mais difícil, com caneta, né? Podia ser com lápis. Mas, enfim, a sociedade de consumo está desmaterializando o tempo e o espaço. Vou contar uma historinha para a gente imaginar isso de uma maneira mais concreta. Lembro que eu, filho da classe média, nem para cima, nem para baixo, tinha um telefone em casa que era um objeto de luxo. Já de luxo mesmo. Então, como se dava o processo? Alguém atendia, alô, fulano, chama aí outra pessoa. Aí você ia lá no quintal, demorava um tempo, telefone para você, a pessoa voltava, nisso ficava uma musicazinha tocando, que a gente colocava o telefone em cima, e o gancho. E, portanto, o lugar de falar ao telefone existia. Hoje não. Hoje é possível falar ao telefone até tomando banho, eu acho. O lugar e a hora. O lugar. Você tinha que estar em casa para receber a ligação. Exatamente. Senão você não vai receber. Então, eu acho que é fundamental, assim, eu não consigo ver outra saída para esse trabalho com os objetos. Não consigo ver outra saída a não ser problematizar essa desmaterialização do hoje, que não existia antes. Os objetos tinham determinado tempo e determinado espaço. Eles existiam e faziam a vida existir, a minha própria vida, em determinados lugares, em determinados tempos. De modo que a existência desse objeto hoje, que ninguém sabe mais qual é o nome, porque aqui tem tudo isso e muito mais, mas não apenas o fato de essa coisa ser múltipla, mas o fato de essa coisa múltipla não ter mais um espaço. Nós estamos numa fase de portabilidade completamente transcendental. Então, esses objetos deixam de existir, passam a existir como vintage, né? Gente que coleciona, tal, mas não mais na organização da vida social. Não tem mais importância para a estruturação da percepção, a estruturação das diferenças temporais e espaciais. Como, por exemplo, o lugar da escrita, que envolve o lugar de pensar, que envolve o lugar de ler, também pode ser um livro. Os pedagogos já sabem muito bem que nada substitui esta caneta e o ato de escrever. Isso já é consenso, não tem mais o que discutir. Há proibição desses aparelhos em muitos lugares, porque se torna de fato, ou transpor metaforicamente esse conceito numa espécie de não lugar. Então, por que é que não chega a isso? Por que é que não conseguimos chegar a determinados objetos que fazem parte do cotidiano? Paulo Freire diria, quer dizer, a partir daquilo que a gente lê dele, existe aí um limite da própria ideologia do capitalismo. Ele não pode se questionar de maneira radical. E fazer uma exposição tratando disso, por exemplo, que está para além das identidades mais particulares, porque trata-se de uma reflexão sobre a própria relação social, como a mercadoria se apresenta hoje, como ela circula, como a sedução da mercadoria se efetiva concretamente, isso se transforma, sem dúvida alguma, em grande tabu. Na escola hoje, apesar de todas as restrições, é possível falar sobre gênero, apesar de todas as restrições, e mesmo no Brasil hoje, de lutas étnicas e de várias outras conquistas. Mas, cada vez mais, isso é impressionante, a luta de classe se transforma em um tabu. Então, objetos trabalhados a partir da luta de classe se transformam em objetos proibidos. Quer dizer, proibidos se são tratados a partir dessa perspectiva, mas são usados normalmente, sem nenhum problema. Chegamos a fazer uma coleção desses aparelhos aqui lá no Museu do Ceará, começando com aquele enorme, né, que servia só para ligar. Depois, por variadíssimas funções, dá até para ver filme, né? Não sei mais, eu já perdi a conta. Isso pode ser. Então, eu penso que, voltando para terminar, Paulo Freire e o burro, o perigo que o museu pode ter. Eu não tenho dúvida. É difícil a gente não ter dúvida, mas sobre isso eu não tenho dúvida. O grande perigo do museu hoje é expor, através dos seus objetos, a máquina capitalista. Isso é proibido. Isso não dá. Por vários motivos. Por vários motivos. E, lamentavelmente, não só por motivos de uma ideologia dominante da direita, mas porque, aí eu não saberia dizer como chegamos a isso, presente foi excluído enquanto relação social quando a gente se refere a essa cultura material. Não sei porque, eu não, sinceramente, eu não imaginei que a coisa fosse dar no que deu, não imaginei mesmo. Mas, para concluir mesmo, é mais ou menos o seguinte, eu penso que o desafio aí na sala de aula, nos museus, na relação crítica com esse mundo dos objetos, na história dos objetos, teríamos que praticar essa pedagogia da pergunta, ou seja, esse sistema aqui, dentro mesmo daquilo que Paulo Freire chamava de transformação social. Ou seja, é ver uma caneta, uma garrafa dessas aqui, com essa afetação, lembrando Spinoza, viu? Aqui vamos a outro autor. Spinoza, lembrando essa relação que nós estabelecemos com o mundo, que, de acordo com Paulo Freire, para funcionar, teria que ser assim: eu estou andando no meio da rua, vejo um buraco, posso cair o risco de cair dentro do buraco, se cair até melhor, assim, desde que não aconteça nada de mais grave, e há essa exclamação, falando aqui de inteligência do corpo, aconteceu alguma coisa, né? Não se sabe o que aconteceu, a gente cai dentro do buraco, é assim, né? Aí tem esse mistério aqui. Depois desse pequeno intervalo, na própria constituição do corpo, tem uma pergunta: o que foi que aconteceu? O que aconteceu? Isto é o resumo da filosofia de Paulo Freire. É preciso ter um espanto, e as pessoas não se espantam mais. E isso é um problema em sala de aula. Por quê? A própria violência se transforma em algo banalizado, é a banalização do mal. Então, estamos numa dificuldade muito grande, cada vez maior, não sei o que vai acontecer, de dar aula. Porque eu não posso concorrer com, a minha fala não pode concorrer com um aparelho que tem tudo. Que tem tudo, é muito legal ficar vendo. Ah, tá, não sei o que, não sei o que. E cada vez mais as perguntas definitivas, o que é luta de classe? Aí tem que responder na hora, porque se não responder na hora, vai, o que é luta de classe? Aí vai ter lá a resposta. O que é museologia? Aí vai ter a resposta. Aí o que é não sei o que. Ou seja, isso aqui é um verdadeiro demônio. Não sei mais o que é isso. Às vezes eu estou tomando café, professor, o que é a economia das trocas simbólicas? Para o Bourdieu. Precisa ter um curso. Ele vai sair rindo de mim. Ele vai sair rindo. Porque eu vejo. Aí tudo que é economia das trocas. E já sai sem taxa, que sabe, amanhã vai pegar outro conceito e tal. E isso aqui se acaba. Não é? Vê um prédio, seja lá qual for, e não se espanta. É a capacidade de espanto que cria o conhecimento. Se não há espanto, não há conhecimento. É impossível. É impossível. Nosso corpo assim funciona, diria o Merleau-Ponty. Estou me estendendo muito, né? Mas eu já estou terminando. Olha, Spinoza ajuda tanta gente a entender que as coisas não são boas nem são ruins. Existem bons encontros e maus encontros. Isso tão interessante, porque o Spinoza é um pouco assim a parte na história da filosofia ocidental, né? Um cara assim que está literalmente na margem. Ele diz, por exemplo, eu enquanto pessoa, não sou uma entidade, um ser bom ou ruim, isso aqui não é bom, não é ruim. O que se estabelece aqui, o encontro é que pode ser bom ou ruim. Imaginemos os homens vão circulando em torno somente do desejo de consumir. Esse desejo de consumir, cada vez mais, um desejo completamente desesperado. E aí é por isso que alguns museólogos fazem uma relação, lembram que pode haver uma relação entre a vitrine do supermercado e a vitrine museológica. Né? Então, o risco que isso pode ter. De modo que a minha preocupação, ultimamente, tem sido em trabalhar em sala de aula o mundo das propagandas e dos objetos. A última disciplina de Teoria 1, que trabalha com a teoria da história do século XIX, nós exatamente fizemos um exercício pensando em que medida, em que sentido, em que circunstância a noção de progresso criada no século XIX, não criada, mas amplificada e sistematizada no século XIX, está presente hoje na nossa vida através do próprio consumo. E esse consumo é um consumo, mesmo através deste aparelho, um consumo de objetos. Agora, desafio, o que é isso? o que é isso aqui, o que seria uma exposição museológica com esses aparelhos. Esses aparelhos que servem para tudo, porque todos os objetos possuem funções limitadas e assim eles existem culturalmente. Claro que sempre há a subversão do uso, mas como fazer uma exposição desses aparelhos? Desses aparelhos que estão desmaterializados, os objetos que não são mais objetos. Eu acho que eu falei demais, eu queria agradecer a paciência de vocês e se quiserem eu tenho outra apresentação.